Bom dia, boa tarde, boa noite. Luciano aqui da Mecânica Oliveira. Esse carro aqui é da oficina, tá? É da mecânica. E eu comecei a ouvir um barulho do lado de cá estranho. Assim que eu cheguei em casa aqui, comecei a ouvir um barulho já vindo, passando no quebra-mola, um barulho estranho. Vamos tentar fazer um diagnóstico. Eu tô no meio da rua, tá? E é desse lado, lado do carona, tá bom? Esse aqui é um Ford Ka, ano 2000, tá? Vamos ver que barulho é esse que eu estou ouvindo aqui. Um barulho muito estranho. Eu vim e tá com altura razoavelmente boa o carro, tá? Mas estou ouvindo um barulho estranho. Eu vou colocar o macaco aqui, levantar, pra gente ver, né? Que barulho é esse que tá tendo aqui. Bom, tá aqui, como eu falei, eu tô em casa, né? O macaco jacaré, como eu falei, tô em casa. Afrouxa a roda aí. Um adendo, a frocha é anti-horário, tá bom? Sempre anti-horário que se afrouxa. Parte para outro. Tá aí. Tá ok. Tem uma particularidade nessa... como eu falei, não tô na oficina, tô na rua. Essas porcas, eu pego muito na oficina, ela com a posição errada. Sim, essa porca, ela tem posição. Termina de tirar aqui, Lucas. Vou mostrar para vocês aqui, sem corte. Tá bom? Aí. Vou mostrar para vocês aqui o que? Tá vendo esse chanfro dela aqui? Isso aqui tem lado. Ela entra assim também, tá? Se você colocar ela aqui, nessa posição, ó, ela entra também. Mas tem lado, tá? Esse chanfrozinho dela aqui, essa aba, é justamente para entrar aqui na roda, tá? Então o engenheiro projetou isso. Não cometam o erro de às vezes você trocar um pneu na rua e colocar uma simples porca ao contrário. Vamos continuar aqui para a gente ver o que aconteceu aqui, qual o barulho que está tendo aqui. Bom, já deu para ver o que aconteceu. Olha aqui, ó. A mola, ela quebrou. Quebrou a mola. Tá. Deixa eu ver aqui. Coxinha batente. Espatifou, né? Por um susto, não pegou no mangote de freio, tá? O pedaço dela tá aqui. Aí, ó, olha onde teve onde rompeu, né? Então, vou providenciar. Não sei se eu vou achar essa mola aqui. Ela correu no prato, né? Fez um estrago e, por sorte, não pegou no mangote de freio. É isso aí, gente. E a posição do parafuso sempre para dentro, tá ok? Não se esqueçam. Não sei se eu vou conseguir dar continuidade nesse vídeo aqui, se eu vou achar essa mola, mas isso aí, cuidado com o barulho. Ouviu barulho no carro, pare, tá? Ouviu o barulho, pare, porque olha bem, quebrou a mola, né? A mola partiu. Então, como eu falei, eu não sei se eu vou conseguir dar continuidade nesse vídeo, porque eu não sei se eu vou achar essa mola aqui ou se eu vou ter que encomendar, já que é um carro um pouco mais antigo, tá? Não se esqueça aí da posição. Isso aqui serve para o Fiesta, Ford Ka, Courier, alguns focos, tá? Tome muito cuidado. E um adendo, cuidado com o barulho no carro, tá? Ouviu o barulho, pare, leve até uma oficina, leve até um profissional para fazer um diagnóstico e vocês não correrem nenhum risco, tá ok? Aqui é o Luciano da Mecânica Oliveira. Bom dia, boa tarde, boa noite. Se inscreva no canal, deixa aquele joinha que isso ajuda a gente a fortalecer. Tá aí, ó.